E hoje a Diversidade está aqui na quinta edição do Sabor Brasil e vai mostrar para vocês de casa como é o preparo do sanduíche pá de égua, que mistura uma massa clássica com elementos da cultura nordestina. Essa receita, né, na verdade, é de Fortaleza, é uma criatividade lá de Fortaleza, né? Mas a gente sabe que nela vão ovos, farinha de trigo, vai leite também, mas também é uma massa super leve, que tem a crocância e a maciez de um sanduíche, que não sai aquele sanduíche tão pesado, certo? É uma massa clássica, mas que reúne elementos da cultura nordestina, né? Como a carne de sol e também se servem com macaxeira frita. Fala um pouco dessa mistura. Então, exatamente. A Bebelu vai exatamente trazer essa nova ideia de macaxeira frita e não da batata frita só, né? Que aí a gente vai servir exatamente com o sanduíche. Primeiramente, a gente vai untar a chapa, certo? Só para o pão não colar, ok? E aí vamos colocar o pão sírio, que no caso é uma especialidade nossa, tá bom? Depois, logo depois que o pão assar um pouquinho, por volta de uns 10 a 15 segundos, aí a gente vai colocar a carne de sol, que é o próximo passo. É grelhar a carne de sol, certo? Que aí também vai demorar um pouquinho. Enquanto isso, a gente já está com o pão sírio aqui ao lado, também grelhando. E aí, nesse ponto do sanduíche, a gente vai colocar o queijo coalho para grelhar. A gente faz em casa como se ele fosse ficar assadinho, né? Que fica aquela crostazinha bem assada, e aí depois que ele assar a gente vai jogar por cima da carne de sol. Por fim, ele vai colocar lá no nosso pão árabe que já está assado e servido com alface e tomate. Finalizando aí o sanduíche, friccionar ele aos lados e dobrar ele ao meio. Ele pode ser acompanhado com alguma bebida em especial? Então, a sugestão que a Bebelu traz é exatamente o abacaxi com hortelã, certo? Agora, muita gente combina ele com refrigerante, com o milkshake. Ele é um prato nordestino, mas que combina com qualquer outro tipo de bebida.